Rei dos Copas. Abra os portões! Atacar! Isto é só uma amostra da nossa fúria. Você se rende? Nem pensar. Finalmente encontrei! Agora quem vai me deter? Se tocar nesse cogumelo, você vai morrer! Opa, foi mal. Esse aqui é de boa. Vamos lá, Mario! Reino dos cogumelos, lá vamos nós!